Esse é o vídeo de hoje, eu vou jogar pra Playtime, não. Tô brincando, eu tô mais triste. Não falando baixo assim, não. Hoje eu não... Hoje eu vou tentar não falar baixo. É pra casa, gente, casa que... Eu também não sei, por causa que assim, eu sei que falar baixo assim. Acho que não tá nem escutando. Ah, não, amigo, aqui. Eu falei, bora jogar junto, eu ganhei mais 600, moeda mais 600, que são, você não sabe? O que se você me dá recarga, e se eu posso ganhar mais sim, olha aqui. Mas tem como já peguei essa recarga aqui, gente, ó. E agora eu ganhei, aqui, gente, eu ganhei mais 600, e o tanto de moeda que eu tenho, calma. Tem como ver as moedas aqui, calma. Tem duas. Tipo, parece que eu tava sem moeda, gente. Olha o tanto de moeda. Antes, rapidão, eu caco, eu vou usar. Esqueci que eu já gastei. Bora então, esse negócio. Eu quero mesmo, eu consegui de 300 por causa que aí eu posso recuperar. Não vai ser um vídeo longo, porque o meu pai falou para não gastar tudo à toa, pra economizar. Então, para que eu jogo esse negocinho de GTA. Hoje, se aparecer muito anúncio, eu não sei porquê. Eu acho que vai aparecer anúncio. Eu acho que eles já viram meu rosto, mas...
Não, mas moeda, só tem que ter medo.